No disguise can fool my eyes. I'll say that one time. An ally has been slain. An enemy has been slain. Light! You have slain an enemy. Pathetic. Combust! Combust! Slain an enemy. Get to safety, now. See you around. It's all clear to me now. I don't belong here. Not anymore. If faith serves as their butcher knife, I will burn down everything they stand for. Já começa o vídeo elogiando muito o Mobile Legends por fazer um trailer tão incrível desse personagem. Eles estão melhorando bastante, né, nessa questão quando vão lançar um personagem fazendo um trailer muito bom. Isso daria pra juntar e fazer um filme, já dá ideia pra vocês. Quem quiser fazer um filme do Mobile Legends junto, só com as partezinhas dos trailers, já é uma ótima ideia, rapaziada. Eles estão melhorando bastante no trailer. E uma pergunta pros curiosos e também os investigadores de plantão aqui do canal. Por favor, o que é aquela insígnia que caiu lá, no caso que o Xavier jogou no chão, assim que ele destruiu aquele castelo? Mano, o poder desse personagem no trailer não é brincadeira, essa ultimate dele é muito monstra, rapaziada. Agora, será que ele vai ser forte ou fraco numa partida normal do Mobile Legends? Olha, a gente vai avaliar um pouquinho sobre isso, a questão das suas habilidades também. Não vou falar sobre detalhes, como é que eu posso dizer, questões de dano e tudo mais. Visualmente falando, a gente vai ver se é forte ou não é, tá certo? Não posso especular porque eu não tenho nenhum, como é que eu posso dizer, nada escrito sobre como realmente funciona as habilidades do personagem. Só visual, que eu tô utilizando a gameplay do Legendary MOBA, que o vídeo dele vai estar aqui na descrição pra você dar uma olhada lá no canal oficial dele, tá certo? A gente já consegue perceber o seguinte, que a segunda habilidade realmente é útil pra caramba, pra ajudar na hora de fazer um combo top. Para finalizações, utiliza a primeira habilidade. Pelo menos é o que eu consegui ver, né? No caso, com essas 5 kills que esse cara já conseguiu fazer. Na maioria das vezes, ele utilizou a segunda habilidade para deixar a rapaziada embaixo da torre. Parece que se pegar em cima, a pessoa não sai, né? E causa lentidão. Mas aí a questão também tem que ver se acertar a primeira habilidade passando da segunda. É isso que eu tô conseguindo entender. A passiva, rapaziada, é esse bagulho embaixo do HP. Tá bem interessante, porque você vai provavelmente vai ter uma noção. Nossa, mano, essa ultimate tá muito cabulosa, velho. Sério, se você achar que o personagem ele não é forte, tranquilo, porque visualmente falando e o conjunto de habilidades não parece ser nada astronomicamente de dano. Mas um personagem em si, ele, pra se tornar forte, ele não só se faz de dano, né, certo? Porque se a gente for parar pra pensar assim, o Kufra mesmo, ele não tem um dano incrível, mas a habilidade dele é muito importante, principalmente pra cauterar alguns heróis. E rapaziada, esse herói tipo tem um conjunto de habilidade muito interessante. Porque sua segunda habilidade, da lentidão, parece que dá um
controle de área, algo do tipo. Meio que é uma barreira, né, que segura o time inimigo dentro dela. E ele não sofre dano quando tá dentro dela, alguma coisa assim do tipo. Quando esse personagem lançar no nosso servidor, eu vou testar todas as habilidades e falar se ele realmente vale ou não a pena você comprar, tá certo? É importante também, porque eu acho que realmente ele não, a pessoa não consegue sair de imediato da segunda habilidade. Mas eu não vou dizer com 100% de certeza que realmente isso acontece. É só que a gente consegue ver, né? E parece também que quando você utiliza junto com a mente capacitiva, as habilidades são muito maior e a questão do dano também aumenta bastante. É um diferencial bem grande. Agora ele não conseguiu parar o Guzion, não. O Guzion foi com sangue nos olhos, mas já são 6 kills e 2 eliminações. Agora, também tá querendo ou não, falando sobre a questão da Ultimate. É muito grande, mano, muito grande. Agora pensa, um herói que tá com baixo HP, você utiliza a sua segunda habilidade pra meio que dar uma parada nele. Enquanto ele tá tentando sair, você utiliza a sua Ultimate. Isso, eu não tô nem falando de utilizar a primeira habilidade. A gente esquece a primeira habilidade, ataques básicos. Só utilizando a segunda e depois a Ultimate. Um herói que tiver com metade de um HP e você já full build. E o quanto de dano que isso não vai causar. Só paralisou, deixou baixo HP. Tipo, por exemplo, na gameplay que ele utiliza a segunda habilidade para causar o dano inicial. Faz isso e depois um Ultimate para finalizar. Mano, é um combo simples pra caramba. Como é que eu posso dizer? Tipo um herói inicial do jogo com as habilidades simples, de certa forma. Fazendo com que utilize uma jogabilidade bem incrível também. Agora o cara superou a Ultimate do Moskov, né, mano? Ele é muito mais rápido. Agora também parece ter muito mais dano que a do Moskov. Então isso é bem incrível. Agora imagina um duelo entre aspas, né? Vamos dizer um combate das skills, né? A Ultimate da Layla, a Ultimate do Xavier, a Ultimate do Moskov. Só Ultimate cabulosa e de longo alcance. Será que eu esqueci algum Ultimate que seja tanto longo alcance? A Ultimate também da Beatrix. Também tem tudo isso, esses personagens com essas incríveis habilidades de longo alcance. Agora a gente para pensar também em uma outra coisa. Ele faz parte de um squad que ainda vai lançar outro personagem. Como no trailer a gente já viu, ele já encontrou o Yin e também a Melissa, que é um soldado e um atirador. Ele é um mago e provavelmente esse novo herói que vai chegar ou é um soldado ou é um suporte. Eu vou voltar no suporte, rapaziada, sério. O visual dele tá com conjunto habilidade, apesar que realmente não faz o perfil visual de um suporte. No caso, suporte sim, tanque não, tá? Suporte ele faz esse tipo de visual. Quem sabe, né, como é que vai funcionar essas habilidades. Assim que sair qualquer informação sobre esse novo herói desse squad, eu vou estar trazendo aqui pro canal, tá certo? Eu queria tanto ter servidor avançado, mano. Eu ia fazer tanto conteúdo incrível. Enquanto isso, a gente utiliza o gameplay da rapaziada da gringa. Mas outra coisa também, ele consegue finalizar muito bem os heróis inimigos utilizando simplesmente a primeira habilidade, né? Os heróis que estão com baixo HP já é uma cacetada que já tira uma quantidade bem alta de vida. Então realmente é um herói que tem um conjunto principal para finalizações e um certo controle de área. Não vou dizer controle de grupo, e sim controle de área pelo grande nível da sua ultimate, mano. Isso não é um grupo, isso é uma área imensa. Você utilizar a segunda habilidade depois da ultimate, estou vendo que isso vai dar um trabalho do caramba. A maioria dos personagens desse squad, como a gente já consegue avaliar, eles têm a questão de mais questão de barreira e área, como a Melissa mesmo. Tem uma área que defende ela e também causa aquele empurrão, né, que não deixa os heróis inimigos... Nossa, mano, foi a ultimate que matou a Kimi. Então, o Yin mesmo leva o herói inimigo pra outra dimensão, tá ligado? Nesse estilo. Então, eu acredito que provavelmente algo parecido vai ser desse novo herói que vai chegar. Então, provavelmente vai ser nesse naipe. Rapaziada, também que quer saber a data, pra quem não viu no trailer, é dia 22 desse mês, tá certo? Mês de março, 22 o lançamento do Xavier. Provavelmente o próximo personagem vai ser no mês que vem, no mês de abril, final do mês de abril também, como todo personagem lança no final do mês. Então provavelmente vai ser mais ou menos nessa data e vai finalizar esse esquadre da luz, no caso, né? Que são os 4 Cavaleiros da Luz, aparentemente, pelo que eu consegui entender. Que eu quero testar também pra ver se realmente vai ser um time bem legal de se jogar junto. Se as habilidades deles completam umas às outras. Por isso que eu tô dizendo que o outro personagem é suporte, pra dar um auxílio. Ele já tem soldado, apesar que também... Ou ele pode ser um assassino, rapaziada. O visual dele também lembra bastante um assassino. Mas como será que vai funcionar esse assassino? Eu vou dar uma avaliada
Lembrando que alguns personagens do Mobile Legends, algumas pessoas podem não gostar do que eu vou falar aqui, mas eu vou falar mesmo assim, que a maioria dos personagens do Mobile Legends, eles são baseados nos personagens do LoL. Isso desde o início, todo mundo sabe disso. A maioria dos personagens iniciais de Mobile Legends tem sim uma jogabilidade muito parecida com a do LoL. Então, eu vou pesquisar para ver o personagem que tem um visual parecido com o Xavier. O Yin, eu já sei que, pelo que me falaram, é o Mordekaiser, por causa da Ultimate. Tem um personagem também que parece com a Melissa. E o Xavier também, pela questão do seu alto nível de... da sua Ultimate, bem dizendo, né? Das suas habilidades. Mas eu vou querer tentar desvendar como será a próxima habilidade, se baseando no LoL. Claro que isso não quer dizer que vá ser igual, é só uma suposição minha, tá certo? Rapaziada, eu vou ficando por aqui, o vídeo já tá bem longo. Eu só queria mostrar pra vocês a gameplay e o visual. E você consegue perceber que quando a passiva dele tá ativada, ele fica com a aura muito legal, que apareceu no trailer também. Então, resumidamente, esse é o novo personagem que vai chegar no dia 22 de março, o Xavier. Então, rapaziada, não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal se você ainda não for um inscrito. Deixa aquele likezão aí, por favor, pra ajudar o canal. E dá aquela compartilhada lá pros seus amigos que jogam Mobile Legends. Valeu, rapaziada, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.